Pessoal, daqui é o Martinas para mais um vídeo. Bem pessoal, este vídeo de hoje é um pequeno videozinho de informação, digamos assim, vídeo informativo, em que, bem, tenho umas coisas para vos dizer pessoal, nomeadamente o porquê desta semana ter sido assim um bocado, pá, digamos um bocado com falta de vídeos, né? Porque eu meti vídeos diariamente no canal e esta semana não aconteceu isso. E porquê, pessoal? Simplesmente, eu comprei uma gráfica nova, tudo bem, e o meu computador, pá, deve ter aceitado a gráfica, ou então, pronto, fiz alguma coisa de mal, digamos assim, no computador, em que a gráfica dropava um FPS, pessoal. Para ter noção, eu com a gráfica antiga jogava CSGO online, né? Pronto. Nomeadamente entre os 120 FPS até aos 160 FPS, dependendo do mapa, se estivesse cheio, se estivesse vazio, pronto, essas coisas. Que gráfica antiga. Com a nova da série 900, a antiga era da série 400, a nova é da série 900. Estava a dizer, eu jogava CSGO entre os 60 a 80 FPS e eu assim, what the fuck, estou-me a esquecer, a gráfica antiga dava mais FPS, a gráfica nova não dá porquê, que é assim, né, que foi que a gente comprou uma gráfica errada ou algo do género, mas pronto. Fui falar com um amigo meu, que é o Power, que ele percebe de informática, né? Ele é que monta o meu computador e etc. Um grande abraço para ele. Eu fui lá com ele. Tivemos a ver. Eu até pensei que, como a minha board e o meu processador são assim já mais antiguitos, né? Não contassem com a gráfica. Pensava eu. Tudo bem. Cheguei lá e tal. E nada. Foda-se. O Power. Foda-se. Estamos com esta merda. Caralho. Isso aqui. Temos a gráfica antiga, o que aconteceu? Estava a dar a mesma coisa, 60 entre 80 FPS. Ficou assim, foda-se, não, isto não pode ser da gráfica, isto é qualquer merda aqui no PC. Ok, toca atrás os fiozinhos todos, desmontar o PC todo. Montamos tudo outra vez, igual. Então o Power lá conseguiu descobrir qual é que era o problema, em que era o processador que, ou foi com alguma coisa que eu fiz, ou algo do género, estava só a 10%, ou seja, estava a 10%. Precava-se, acabava ali a energia, não chegava aos 100%. O que é que o Power fez? Meteu aquilo 100% e tal, pronto, já está bom. Já estou a dar cerca de 200 FPS e pá, já está bacana, pronto, é o que interessa. Agora, o que é que eu vou fazer? Vou reatar outra vez os vídeos todos para o canal, aqueles que me faltam, aqueles do dia. Se calhar só para o fim de semana é que vou acertar os vídeos todos. Pronto, isto da gráfica atrasou-me um bocado, tanto a vida no YouTube como fora, porque eu tinha outras coisas para fazer, né, além do YouTube. Atrasou-me a vida toda, mas pronto, o que interessa é já estar resolvido. E agora venho ao próximo final do mês para fazer mais um cheirinhozinho, né, digamos, no computador. Já sabem pessoal que chegando ao final do mês já vai, pode acontecer outra vez isto, né, andar aqui a... eu estou na vida de hoje, na vida de... né? Já sabem porquê, que eu ando aqui mexendo no computador e às vezes, pronto, acontece uma coisa ou outra que a gente não está preparados. Em relação a League of Legends, eu quis pôr o vídeo pessoal, assim, foda-se, não pá, eu para mim, é pá, foda-se, mas tu dizes eles que metes vídeos todos os dias, pá, e não sei o quê, e não estás a pôr o vídeo porquê? E é pá, eu pus o vídeo pessoal, eu pus o vídeo sem som, pus, é pá, mete o vídeo, Matias, mete o vídeo, e não sei o quê. Pois, estava a renderizar, só que não percebi aquilo, renderizou sem som, não sei o porquê, se calhar não meti uma opção bem, e também andava aqui com aquilo da gráfica, e não sei o quê, pronto, foi muita coisa, então, quando eu fui ver o vídeo, depois de renderizado, mas que era a tua voz? E assim, mas tudo que é a tua voz. Aí, grande merda, aquilo pessoal, só para ser sinceros, aquele vídeo renderizado demorou cerca de 5 horas. Eu fui para o meu estágiozinho, cheguei à hora do almoço, vídeo renderizar, fui. Quando voltei, faltava cerca de 1 hora. Pronto, ok, está-se bem, bora. Acabou, mete para o YouTube, pronto. Pá pessoal, eu fiquei de cara, pá, olha, mais vale ir assim do que não ir e pronto. Em relação ao feedback, é pessoal, espetacular, sinceramente, não estava à espera de League of Legends arrebentar assim no primeiro vídeo sem minha voz, sem nada, e pumba, 71 visualizações logo. Arrebentou a escala no meu canal.
em termos de views por vídeo. E pronto, vamos ver se isto continua assim, né? Se League of Legends continua a bater os recordes. Bem, eu vou ficar por aqui, pessoal. Deixei só para vos dar tipo informaçãozinha, né? Acerca do canal. E pronto, eu vou tentar pôr os vídeos todos. Né? Vou tentar pôr os vídeos agora. Pronto, até ao dia certo. Por isso, não sei se virem dois vídeos num dia ou três, até num dia, não sei. Mas pronto, não se adivinem porque eu estou a acertar os vídeos no canal. Bem, ficar por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado. Um forte abraço para todos e tchau, tchau! Bem, pessoal, por agora é tudo. Deixem um grande like no vídeo, né? E claro, adicionem aos favoritos. Já sabem, na descrição dos vídeos está sempre lá o link da página do Facebook, né? Passem por lá, deixem lá o vosso apoiozinho, né? Um likezinho, né? Não custa nada, né, pessoal? E pronto, fiquem aí para o canal, assistam a mais vídeos e pronto, é tudo, pessoal. Bem, um forte abraço para vocês e tchau, tchau!